É, tô te filmando, hein, cara. Bateria 60 amperes. Flex Power. Beleza. Salve, salve, galera, aqui é o Jimmy Boy. Estou aqui no posto Shell, posto Shell Solar, aqui no Bacaxiri, trocando minha bateria, pois a antiga tava muito fraca, então como eu coloquei um somzinho, né, cara, coloquei uma bateria Power Flex, ou Flex Point, de 60 amperes, agora sim, cara, agora o carrinho vai rodar legal, com segurança, né, e compartilha energia pro carro. Aquele salve e até o próximo vídeo, galera. Salve, salve, galera, vim no posto Shell, né, fazer uma limpeza no carro, né. Aqui tem um lava rápido, ó, você paga 10 reais e, pô, limpa todo o pó do carro. Daí, liguei o para-brisa. Nossa, cara, o para-brisa aqui, ó, a borrachinha, aquelas bem antigona, né, cara. Ah, mas nunca, vou pôr um silicone, né, cara. É no Shell, posto Shell Solar. Agora sim, hein, cara. A borrachinha de silicone é a melhor que tem, cara. Que show, hein, cara. Aí, galera, silicone é outro planeta. Isso no Shell, né? Só podia ser na Shell. Então aqui é meu Jimmy Boy mostrando pra vocês tudo que eu faço no carro. Abraço e até o próximo vídeo.